Pois então, chegamos à nossa sessão hoje, é o quê? 16, né? Ou 17 do nosso capítulo 1, falando sobre Virudhara. E aí, uma das coisas que eu gostaria de ressaltar aqui, para além dos vídeos que vocês assistiram na playlist de preparação da sessão, é sobre essa palavra samskara, que no contexto do Ayurveda significa preparações. No contexto do yoga é outra coisa, que são impressões mentais, etc. e tal. Mas aqui, dentro do que eu mandei para vocês o link do Charak Samhita, do Vimanasthana, está lá, aqui no chat também. Quando você está preparando algum alimento, você sempre vai ter que pensar nessa ideia assim: qual é a qualidade da água que está sendo usada e qual é a qualidade do fogo que está sendo usado. Por exemplo, se você cozinha no forno, é diferente de você cozinhar no fogão. Se você está cozinhando no fogão a lenha, é diferente de você estar cozinhando num churrasqueira. Se você está cozinhando uma pizza num forno a lenha, ela vai dar um resultado diferente de um forno industrial, qualquer coisa que seja. Ok? Ontem, por exemplo, eu estava na Leroy Merlin e aí eu vi um negócio que eu falei: nossa, eu não acredito! Que era tipo um mini forno de pizza. Aí eu olhei assim, meus olhos brilhando, etc. Aí eu olhei, aí quando eu olhei de novo, elétrico. Aí, pum, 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 pum. Então, a qualidade do fogo é muito importante, a qualidade da água que é muito importante. Tem todo um aspecto no Ayurveda que é o estudo de se a água é de poço, se a água é da chuva, se a água é do inverno, se a água é das monções, etc. e tal. A gente hoje em dia meio que esse aspecto da água é bastante padronizado. Mas se você mora num lugar onde você pega água do rio ou água do poço, ao longo do ano essa questão da água é relevante. Se ela não é distribuída por uma companhia, né? Assim, de esgoto e etc. O segundo é o quanto que você está higienizando e tirando poeira, areia, pedra do feijão, etc. e tal. Isso do ponto de vista contemporâneo, por exemplo, a gente recentemente, relativamente, descobriu da quantidade de arsênico que tem no arroz e etc. e tal. E desde então, sempre que eu vou cozinhar o arroz, eu fico lá uns 2, 5 minutos passando a água no arroz, que fica saindo uma gosma branca nojenta. E deixando ele cuspir fora toda aquela química que é colocada ali, que infelizmente nosso governo mundial aceita isso e vai lá. Isso é uma outra questão. Aí, uma outra aspecto que é importante dentro desse processo dos atos de preparação que está dentro aí desse contexto é você bater mantana. Aqui está traduzido para o inglês como churn, né? Que é como você bate o iogurte. Mas, por exemplo, quando você pega um arroz e você areia ele assim, joga ele para cima numa peneira, sabe? Você faz tchá-tchá-tchá e joga para cima, etc. e tal. Isso também é em algum grau bater aquilo. Outro dia a gente estava cozinhando e a minha esposa chegou e botou o arroz no sol para secar e ela falou: vovó dizia que arroz secado no sol fica mais soltinho. Então, arroz seco, né? O sol seca mais rápido e tal. Então, todas essas coisas, eu não sei se vocês têm isso na imagem de vocês da infância, mas é aquela história de lavar o arroz, aí botar naquele utensílio que era meio que 45 graus para a água escorrer, etc. e tal. Porque essas coisas são preparo da vovó. Outro dia a gente comeu um feijão, uma barraca de praia daqui perto.
Mas o feijão da vovó, assim, aquele que não foi feito na panela de pressão, etc e tal, com aquele caldo grosso e não sei o que e tal. E essa questão do preparo, da diferença que é comer feijão na panela de pressão para o feijão que foi cozinhado umas 3, 4 horas e foi botando água, e foi cozinhando, foi botando água, etc. Ah, bom, quarto aspecto, que é como que você e onde você guarda o alimento, e isso dentro do Ayurveda, isso tem uma parte mais metafísica que cabe só meio que citar um pouco. A direção em que você guarda as coisas na tua casa tem influência. Aí vai, tipo, quem quiser, abaixa a cabeça que a bola de canhão tá passando. Mas no Ayurveda, se você tá fazendo a tua cozinha na parte sul da tua casa ou não, já tem uma diferença se ela vai estar na parte norte ou não em relação as energéticas sutis que aquele alimento vai, digamos assim, configurar na tua existência. O quanto que ele vai ser mais fácil de digerir, etc. Aí tem mais a ver com vasto também. Então não é só se você está botando ele num lugar limpo, ou num lugar escuro, ao abrigo de umidade, etc. Mas também se eventualmente você está botando ele, por exemplo, num lugar onde ele pega muito barulho de vizinhança, de gente brigando, de barulho de TV do vizinho, etc. Só para dar um exemplo do quão louco o Ayurveda chega nos níveis de considerações. Kala é meio que nesse contexto o amadurecimento do alimento, tá? Então, Kala aqui como um preparo é, por exemplo, o Ayurveda dá muita importância ao mel envelhecido, arroz envelhecido e etc. Na Índia, tem um vídeo da gente lá na Índia, tá em inglês, mas que é mostrando no mercado arroz com 1 ano de envelhecido, arroz com 1 ano e meio de envelhecido, tá lá na embalagem, arroz com 2 anos de envelhecido, e vai ficando mais caro, certo? Então, tem determinados, principalmente isso que a gente meio que chama de cereais ou gramíneas, esses alimentos tipo arroz que usam muita água para nascer, na perspectiva do Ayurveda, assim que eles são colhidos, eles são muito pesados para a digestão. Então, não necessariamente eles são muito saudáveis. Na medida em que eles vão amadurecendo, maturando, eles vão mudando as propriedades dele que nem o vinho, né? Nesse contexto ocidental, a gente sabe muito bem que vinho ele vai, digamos assim, ganhando propriedades ao longo do tempo. Ah, sexto, bhajana, que é aquilo que carrega nesse contexto aqui. Então, às vezes, por exemplo, quando vai botar o copo na água no copo de cobre de noite para tomar de manhã, não é a mesma coisa se você botar no copo de prata. Não é a mesma coisa de você, lá no sul da Índia, muitas vezes eles servem a comida na folha de bananeira. Se você serve a comida numa coisa de cerâmica, e essa cerâmica é esmaltada ou não é esmaltada, tudo isso tem um efeito do quanto que aquele alimento interage com a superfície que ele encosta. Seja no momento de preparo, seja no momento de ser servido. Então, por exemplo, quando eu comecei a estudar Ayurveda, meio que eu fui informado que comer com metal na boca gravava o pita. Desde então, ou eu como com coisas de madeira, via de regra, né? Assim, uma vez ou outra, ou eu como com a mão. Porque eu fui vendo, ao longo do tempo, ficar comendo com metal é uma coisa que facilitava eu ter afta. Ah, e no contexto mais ocidental, esse aspecto do ocidental, né? Do que a gente conhece de Ayurveda hoje em dia, essa água do copo de cobre e tal, é importante. Aí tem umas outras questões que não pode entrar coisa ácida em contato ali com o copo.